Oh, sweet, merciful Prime. I'm alive. Let's see. Crushing isolation, the stench of Decepticons. And nothing works. This is Iacon City, all right. Alone at last. Shadow Striker? Why are you more terrifying than usual? Shockwave installed a few upgrades. Crew member Bumblebee, the space bridge has lost connection. Ha! And this time, no one's coming to save you. I'm gonna take you apart piece by piece. Bumblebee, we need to repair the space bridge. Until then, remember what Optimus said. Be smart. Time's on our side. Okay, human. The space bridge is controlled by two terminals. We must activate the first, then return to reopen the bridge. Olá, meus amigos, muito bem-vindos aqui ao Zig Zag. E hoje é dia de Transformers Battleground. Já sabes como é, mega like aí no vídeo, subscreve aqui o canal do Zig Zag se ainda não és subscrito e acompanha-me sempre aí até ao fim de todos os episódios aqui no Zig Zag. Bora lá, parece que temos de ativar aqui o portal que ficou sem energia. Temos de ir a um terminal lá em baixo e temos de ir aí a outro terminal que está aqui deste lado para podermos ativar isso. Entretanto, temos de sobreviver aqui aos ataques da Shadow Striker. Vamos lá. Ok, para mim está bom. Vamos lá. Beijo a Decepticon. Shadow Striker. Ok. Ativou um alvo. Ok, temos de atacar para desativar o alvo. Alvo desativado. Ok, interrompemos o alvo. Bora. Vamos para aqui para este lado. Ok, boa. Para mim está bom, siga, Decepticon. Ele não fez nada. Ele não fez nada e a Shadow Striker vai para onde? Para aqui. Ok, meu Deus, outra vez, Shadow. Vamos para aqui. Sure. Agora tenho de te atacar, não é? Senão tu vais mandar um tiro, de certeza. Bomba. Ok. E vamos lá ao nosso destino. Ok. Vez dos Decepticons. Ah, energia a Shadow Striker. Meu Deus, Shadow. Assim não consigo chegar a lado nenhum. On my way. Ok, vá, vamos para aqui. Sure. Safe. Veja os Decepticons. Para outra vez. E a Shadow Striker foi ali para aquele lado. Caraças, e ativou-me aqui esta porcaria. Ok, vamos lá ao terminal. Ok, e ela acho que vai me atacar, meu. Got it. That's one. Um já está. Agora temos de ir àquele. We need to operate the já vou, Teletran. Já vou, já vou. Reopen the space bridge. Move fast, stay low. Ok, tenho as rodadas todas outra vez. Boa. Vamos para aqui. Para aqui não. Aqui é perigoso. Vamos para aqui. Vamos para longe. Para longe da Shadow Striker. Bora. Para mim está bom, siga. Energia. Ela está a começar a ficar com medo, ok? Está sempre a receber energia ali dos seus Decepticons sentinelas.
aqui consigo te atacar. Boa. Agora vou ficar aqui um bocado desarmado, mas... Ok, bora. Decepticons. Vou tentar acabar com ela para chegar lá embaixo. Estão mesmo a ver. Fogo. Ah, ela foi para onde? Ah, ela fugiu. Finalmente. Bora. Time to show. Ok, para mim está bom. E tu não vais fazer nada, não é? E agora é a minha vez. Shadow Striker. Ah, Shadow Striker ativou um alvo. Vamos para aqui. This'll hold. Toma. Ok, siga. Decepticon. Bora, vamos embora. Sure. Estamos entretanto a chegar ali ao segundo painel. Ok, rodada decepticon. Nada. Shadow Striker. Vais para onde? E vais para ali que é para estar à minha espera. Já vi. Ah, mas eu consigo já chegar ali, já consigo ativar. Ok, ativamos o portal. Bumblebee, we are with you. Ah, subordinates, tear them apart. Prepare ok, vamos fight. Acabar com o Shadow Striker. Para aqui. No problem. Looks agora, tu vens. Para aqui. Advancing. E o Windblade. Vamos ver onde é que vai a Windblade. A Windblade pode ficar aqui. Ok, para mim está bom. Rodada Decepticon. Uou! Aquele andou tanto que nem consegue atacar. Ah! Ah bem, usaste aí uma porcaria, fixe, usaste. Shadow Striker. Vamos já aqui usar a Windblade. Bora, este já foi. Ataque de espada. E agora? Agora, o Bumblebee. Vai para aqui. E vai fazer no ataque de fusão. Boa. Agora falta o nosso Optimus. Optimus, e vai fazer este ataque aqui. Boa. Calma lá, Shadow.
Boa. Completos, vamos. Tá bom, para mim está bom, siga. Hyperdrive. Vai tirar para aí 3. Ah não, foi, atacou aqueles dois. Ah, energia. Achado. Bumblebee. Ok. Actuators down. Bumblebee. Vai para aqui. E o Bumblebee não consegue atacar. Shadow Striker. Está escondido ali atrás. Explodir isto. Agora. Windblade. Boa. Ele está paralisado. Bumblebee. Vai se esconder aqui. Ok. Boa. Está feito para mim. Bora. Weapons repaired. Targeting. Oh, o Bumblebee foi abaixo! Foi dar 3 energias ali à Shadow Striker. Pumba! Ai, mandou-me embora! Tá bem. Targeting offline. Não temos. Enough. Ah, caraças. Este já vai embora também. Caraças, o upper drive. E o Bumblebee já está derrotado. Oh, temos de ter cuidado. Taking point. Tá. Vejo os Decepticons. Acquired. Caraças, este ataque passa de um tiro de um lado para o outro. Este hyperdrive tem de ir já embora. Vai-me tirar 4 para aí. 3. Então, Bumblebee. Olha, então vamos fazer assim. Aqui. O nosso amigo. Vai para aqui. Agreed. E agora vai dar cabo deste. Aqui. Ainda não dá cabo, mas dá quase. 3. E agora? Ah, não temos armas. Ah, não temos armas. Bumblebee. Ataque de ferrão. Ok. Já foi, o Shadow Striker já foi. Scrapped him. E agora? A nossa amiga tem de se esconder aqui. Bora. Ok. Já está, para mim está bom. Caraças. Aí vai para o drive. Got optics.
Olha, vai para o drive, já vai. E este também já vai. Então, armas ativadas. Fogo. Ok. Unidade desativada. Agora. Aqui, hyperdrive. E agora Bumblebee. Bom, já está. Just get it over with. No. Don't you dare pity me. Oh, I don't. You're terrifying. But victory's not measured by what we annihilate, but what we preserve. Someday, Bumblebee. Optimus, how do we find Megatron? I fear we need only follow the trail of destruction. This war laid waste to our city. I must put it right. It is my duty and mine alone. Where I must... We're in this to the end, Optimus. All of us. My friends, thank you. Autobots, roll out! E foi assim... Mais uma super missão aqui em Transformers Battleground. Já sabes que gostaste, mega like aí no vídeo. Subscreve aqui o canal do Zig Zag se não és subscrito. E acompanha-me sempre aí até ao fim de todos os episódios. Adeus e até à próxima.